Hi guys, welcome back to Nioh. Fala aí pessoal, beleza? Estamos de volta aqui galera com o Nioh na DLC, fim do banho de sangue, caras. E vamos lá, vamos dar continuidade aí e finalizar a nossa série, galera. É isso aí, infelizmente só tem mais duas missões secundárias aí, mas eu vou fazer mais alguns vídeos depois. Eu vou trazer aí pra vocês mostrando o abismo e mais algumas missões no caminho do Nioh aí que eu liberei no vídeo passado aí que eu falei pra vocês, né? Então bora lá, sem enrolar. Vamos começar a missão secundária, o Grande Torneio. Pode ser só boato, mas dizem que será realizado um torneio de 100 participantes, tanto para pessoas quanto para yokais. Não me pergunte como alguém conseguiu fazer os yokais participarem desse evento. O que importa é que eles estão procurando desafiantes e oferecendo uma larga recompensa ao vencedor. Me parece uma ótima oportunidade para testar suas habilidades. E então? Terá coragem para entrar? E o Nekomata que passa a fita aí pra gente, né? Então bora lá, vamos lá tirar uma chinfra, né? Hello! Vamos lá. O Williamzinho vai ganhar essa parada, hein? Vou colocar postura média pra ver se eu gasto um pouco menos de ki. É, eu tava imaginando que ia vir horda mesmo. Olha lá, um viadinho atirando flecha já. Opa! Essas técnicas usam muito ki, cara. Olha lá, ó. Fiquei sem ki já. Melhor não ficar usando tanto, não? Ah! Oh! É aquele carinha que ficava pedindo aquelas bolas de esterco pra gente. É ele, mano. Pra que apareceu isso, cara? Pera aí, vou matar esse bichinho rápido, cara. Agora parece um grandão. Ah, pegou, mano. Ah, não. Pera aí, pera aí. Guarda-chuva não. É o terror esses guarda-chuva, cara. Pronto, maguinho. Ah, mais um, tem mais um. Beleza. Ah,
Ah não, cara, fuco, mano. Uma queda de frente, acho que tem muito item no cenário, cara. Muito spoiler, muito spoiler. Cara, muito da hora isso aqui. Oh, Rando? No meio da fumaça aí, é. Cara, como ser um viadinho, hein? Daqui que eles vão sair? Tanque nenhum, ó. Tachibana. Vai jogar essa bosta, não. Ó, oh, fez também. A gente matou um cara ali, parece que tava de Kiki Miyamoto no Sashi, cara. Esse carinha aqui era aquele que a gente encontrou no... na parte superior esquerda lá, na DLC Ron Desafiado. Muitos spoilers, né? Como diria o Cage, quem não adora spoiler?
Quero ver isso aqui no caminho dos Nioh, mano. O que que dropa aqui, hein? E quer vocês acreditem ou não, a minha build aqui, até o caminho dos demônios, a gente joga desse jeito que vocês estão vendo. Agora, a partir do caminho do sábio, o bicho pega, cara. いつか貴殿を超えてみせん。 Ah, tá bom, aqui pro céu. Pegamos uma espada aí, Masakuni, Pedra de Alma, uma Kusarigama Yukishiro e dois vasos de água dos Yokai. Você derrotou todos os 100 participantes, Bravandin, não eram lutadores quaisquer, e sim 100 dos melhores. Devo dizer que foi uma emoção sublime assistir você. Admito que não acreditei no seu potencial quando nos conhecemos, mas você superou todas as minhas expectativas e se tornou um guerreiro excelente. Não tem palavras para descrever minha admiração pelo seu progresso. Agora tá puxando o saco, né, gato? Então beleza, vamos lá. Agora, não menos importante, mas o melhor, missão secundária aí, o Mestre Ninja, galera. Você recebeu uma mensagem, William. Não sabemos o remetente, mas ela diz: Clã Hayabusa gostaria de enfrentar o famoso Samurai Dourado em batalha. O recado foi colocado no meu bolso do peito, mas não sei quando. Só sei que seria necessária uma habilidade incrível para fazer isso sem ser percebido. Devem ser ninjas do mais alto grau. Se você quiser acertar este desafio, recomendo que tenha muito cuidado. Manos, Hayabusa, Ryu Hayabusa, Ninja Gaiden, quem conhece aí, caras? É um dos caras mais fodas aí. Espada do Dragão, ó. É ele mesmo, cara. Vamos lá. Esse cenário é muito lindo, caras. Vamos lá, com respeito, vamos jogar de dual, né? Vamos usar água. É, não é o Ryu, mas é alguém que chama Jin. Caraca! Nossa, o Cega Leão nele. Olha isso! Nossa, um track foda! É muito rápido, cara. Vai explodir. Cara, eu vi um vídeo. O cara levou uma puta de uma. Uma bomba dessa, cara. Tirou 300 mil de dano. Muito legal, cara. Olha isso, mano. Ah, eu preciso arrumar uma dual. Uma dual não, uma katana simples. Vamos ver se a gente pega dele aqui. Mas vai vir, ó. Que foi essa soundtrack? Caralho, mano. Jin Hayabusa, do clã Hayabusa. Wagajutsu oyobanuka. Shuren ga tarinu na.
Tinha nada, mano. Você é foda pra caralho. Cara, eu vou montar uma build dessa aqui, cara. Só pra brincar um pouquinho. Muito foda, olha isso. Espada com zarigama. A gente pegou alguma coisa, né? Nossa, a gente pegou muita coisa, ó. Cadê? Né? Por tipo, mais novos. Zarigama estilo Hayabusa, ela aqui, ó. Ninja dragão, duas peças. Nossa, vou atrás. Cadê agora a espada do dragão? A gente vai ganhar para finalizar, né? Bom, beleza. Caraca, mano, que foda. Bom, beleza, missão concluída. O mestre ninja, você conseguiu derrotar o desafiante? Excelente, eu pesquisei sobre o clã Hayabusa, mas só consegui descobrir umas poucas informações. Ao que parece, eles são mesmo um clã de ninjas que não pertencem a nenhuma linhagem e preferem se manter afastados de tudo. Os únicos registros existentes dizem que eles têm uma missão de enfrentar o mal a qualquer custo e que o líder deles converse secretamente com o Lorde Nobunaga. Olha que foda. Seria mais fácil engarrafar o Sereno da Noite do que encontrar mais informações sobre eles. Parece que os ninjas Hayabusa seguiram um caminho completamente diferente do meu. São o Hanzo que passou a fita aí pra gente. A gente ganhou a espada dele, ó, a espada do dragão. Cabelinho Kashinobi com Zarigama. Ah, cara, que tristeza, hein? Acabou. E galera, infelizmente, finalizamos aí todas as missões aí da DLC. Pena que são poucas, mas muitas missões bem legais aí. As implementações que eles fizeram no jogo são magníficas, cara. Tá, entrou pra história aí. Entre meus top 10 de jogos favoritos dessa geração, cara. Bloodborne tá aí entre eles. E essa delícia do Nioh, cara. Muito legal. Quero agradecer a todo mundo aí que acompanhou a série. Deixou seu comentário aí. Deixou seu curtir. Caras, sem vocês o canal não seria nada, viu, caras? E galera, quero agradecer de novo todo mundo. E é isso aí. Beleza, falou e até. Até mais.